Amores, mostrando as minhas mudinhas como sempre eu mostro. Amo planta, tá? Tem uma mudinha aqui, eu não sei o que que é. Quem souber, deixa nos comentários. Aqui é hortelã, adoro chá, de fazer suco de abacaxi com hortelã. Aqui é pezinho de tomate, mudinha, tem que estar mudando, pimentão. Tenho várias mudas aqui. É mamão, então aqui eu não sei o que que é realmente. Pimenta, aqui é tomatinho, já tá na hora de eu mudar. Pimenta, tenho mais pimenta, adoro pimenta. Então, meus amores, vou terminar de tomar meu café e vou fazer o almoço e mostrar pra vocês. Tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Gravando mais um vídeo aqui pro canal, tá? Hoje é quarta-feira, eu não sei o que eu vou gravar pra vocês. Vai vir na hora, sim, vou gravando, tá bom? Talvez eu falo uma coisa, não dá certo. Então, vou gravando e vou mostrar pra vocês, tá? Vou fazer almoço, vou dar arrumadinha aqui na casa, como sempre, né? Já fiz faxina essa semana. Só vou organizando, tá bom? E vou mostrando pra vocês. Então, meus amores, aqui é um omelete. Vamos fazer um omelete para acompanhar a nossa receita. Mas antes eu vou fazer arroz, vou fazer algumas coisinhas aqui e vou mostrar para vocês. Olha, vai ficar maravilhoso. Olha que delícia de omelete. Não pode perder a receita. Antes do omelete, eu vou terminar de fazer um arroz para acompanhar o omelete, tá bom? Vou fritar aqui a cenoura. E um pouquinho de alho. Em seguida, eu já jogo o arroz e a água fervendo, tá bom? Olha, eu adoro um arrozinho feito na hora. Vai ficar maravilhoso com o nosso omelete que vamos preparar. Gotta cry, keep from laughing. My eyes are playing tricks on me. 'Cause I never thought I'd see you here again. Are you for real or are you acting? Claiming that I'm the best you had. And you wanna go right back to being more than friends. Sorry, I must have missed the punchline. You had the spotlight in my life, but baby, now you're out of time. Ain't it funny how it all comes back around?
you suffering from amnesia. Cause I don't know how you could forget the way you just up and left me standing all alone. I'm searching deep for one good reason to entertain your saturate. You say you wanna stay, but I think you should go. I'm waiting patient for the clock switch. But baby, comedy is not your thing, so maybe you should quit. Ain't it funny how it all comes back around? Think that I'm some dumb chick on the rebound. You must be confused. Oh, no, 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 no. You got me saying no, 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 no. You heard me saying no, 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 no. You got me like ha, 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 ha. Ain't it funny how it all comes back around? Think that I'm some dumb chick on the rebound. You must be confused. Oh, no, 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 no. You got me saying no, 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 no. You heard me saying no, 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 no. You got me like ha, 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 ha. Oh, no, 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 no. You got me saying no, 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 no. You heard me saying no, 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 no. You got me like ha, ha, ha. Que meus amores, já tô terminando de fazer a salada. O almoço já está pronto. Uma saladinha simples, né? Tomate, alface, cebola. Já fiz a de beterraba também com cebola. Faço separado. Quem gosta, come. Olha lá. Vou temperar com azeite, tá? Terminei meu feijão, já tá pronto. Aqui o arrozinho já tá pronto. Aqui tem carne, quem quiser comer. E meu omelete. Olha que maravilha ficou, gente. Dá uma olhadinha. Espero que vocês tenham gostado, tá? Da minha receitinha simples. Tá? A gente já vai almoçar. E depois eu vou fazer mais umas receitinhas para vocês, tá bom? Esse foi meu almoço. Simples, mas gostoso e saboroso. Vamos fazer manteiga? E meus amores, vamos render a manteiga em duas, tá? Vou mostrar pra vocês, tá bom? Espero que gostem. Vamos pegar um pote dela cheia. Vou abrir agora. E a mesma medida de leite. Vamos colocar tudo no liquidificador. Vamos ver o que vai sair aqui. Thank you.
jogar o leite. Eu bati no liquidificador, não deu certo. O certo é na batedeira mesmo. Eu tentei. Vamos na batedeira ver como fica. Vamos jogar um paninho em cima para não voar nas coisas, porque vamos ver como vai sair. Funciona, olha, rendeu. Já coloquei aqui, ó, dois potinhos. Realmente a receita é ótima. Olha o tanto que rendeu. Olha, pode fazer, que eu recomendo, tá? E ficou mais clarinha, mais saudável, né? Então vamos lá, vamos. Se inscreva no meu canal. Olha, ficou esse pouquinho de leite aqui, ó. Ele vai escorrendo, só isso. Mas ficou da hora. Os potes. Se inscreve no meu canal se vocês gostarem. Bom, vai ter, na próxima receitinha vai ter novidade. Olha, rendeu. Agora eu vou fazer bolo de polvilho pro café da tarde, tá bom, meus amores? Vamos lá? Olá, meninas e meninos, vamos fazer um bolo de polvilho? Vamos lá. Então, aqui tem quatro ovos. Meio copo de óleo. Uma xícara de açúcar. Um copo de leite. Vamos bater tudo. Vamos jogar o copo de polvilho. Agora o pacotinho de queijo ralado. Bater tudo. Pronto. Já bati todos os ingredientes. Vou jogar na forma. Untada. Já tá untada. Olha, gente. Vamos ver como ficou. Nossa, olha que gostoso. Ele ficou diferente. Olha como ele fica. Olha como que ele ficou. Olha aqui. Vendo aqui, olha. Dá até água na boca. Olha. Olha que delícia. Com um cafezinho. Muito bom. Quem vai experimentar é a Ingrid pra me dar a nota. Agora a Ingrid vai experimentar, que ela adora experimentar minhas receitas e vai dar o resultado. Não entendi. Quer dizer que... O quê? Tá muito bom. Então, eu acho que eu fui aprovada. Foi isso. É só tentar fazer e ver como é que sai. Eu acho que de cada um vai sair diferente, né? Tá bom? Fica com Deus, todo mundo. Beijo. Curte aí meu canal e segue também.